Hello, my friends. My name is Edmilson Filho. I just did the little flick Cine Hollywood. Now I'm gonna show you my new project. Nas Américas, macho. É eu nos Estados Unidos mostrando lá a cultura do povo americano. Mas com o meu olha como de nordestino e de cearense. Pense num programa esculhambado. Eu vou viajar dos Estados Unidos todo. Eu vou pra Nevada, eu vou pra Las Vegas, eu vou pra Los Angeles, eu vou pra San Diego, eu vou pra São Francisco, eu vou pra todos os santos. Nas Américas, estreia 11 de maio, 6 da tarde, no Canal Brasil.